Livro de Jó, capítulo de número 1, versículo de número 6, diz a palavra: E vindo um dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Então o Senhor disse a Satanás: De onde vens? E Satanás respondeu ao Senhor e disse: De rodear a terra e passear por ela. E disse o Senhor a Satanás: Observastes tu o meu servo Jó? Porque ninguém há na terra semelhante a ele, homem sincero e reto, temente a Deus e desviando-se do mal. Esse texto, quando eu li ele pela primeira vez, eu entrei em desespero, eu fiquei chocado, porque toda a construção que eu havia feito sobre essa história durante a minha infância, a minha adolescência, acabou quando eu li o texto. Uma coisa é alguém falar para você sobre algo que conhece ou pensa saber, outra coisa é você testificar e ler. Sabe, o problema às vezes é que nós somos filtrados por palavras erradas, equivocadas. Não que haja mal nisso, mas às vezes quando nós lemos e identificamos a verdade, a gente fala: meu Deus, não faz sentido. E isso é uma das verdades que para mim, quando eu li a primeira vez, eu disse: não pode. Eu pensei a vida inteira que Satanás perguntou para Deus sobre Jó. Eu pensei a minha vida inteira que quem trouxe à luz Satanás, no caso, que havia trazido à luz Jó, como se quem tivesse descoberto Jó fosse Satanás e trazido a Deus dizendo: Deus, teu servo, posso tocar? Só que a Bíblia não diz que é assim que acontece. A Bíblia diz que quem traz à luz Jó para Satanás é Deus. Ou seja, quem provoca não é Satanás, quem provoca é Deus. Quem faz o negócio pegar fogo, que coloca lenha na fogueira na vida de Jó, é Deus. Quer dizer, Jó é fiel, é justo, é honesto, e Deus não poupa. Deus faz o contrário. Deus pega o melhor e coloca na tempestade. E sabe, quando eu vi isso, eu pensei: meu Deus, porque o sofrimento de Jó é algo terrível. Jó vai perdendo tudo o que tem. Satanás pede autorização para Deus, Deus autoriza, o desautoriza de algumas coisas, coloca limites, mas Deus vai deixando que a par e passo Satanás destrua Jó. Se você ver, o texto começa contando aquilo que Jó tem: os camelos, os gados, a riqueza. Jó é o homem mais rico, e mesmo sendo o homem mais rico, é o mais fiel. A prova que nem sempre, como todos às vezes dizem, ou alguns, que dinheiro corrompe, com Jó é diferente. Jó é fiel, Jó tem família, Jó é justo. Só que eu fico pensando: Deus, por que fazer isso com Jó? Porque Satanás diz assim para ele: olha, Deus, tudo bem, ele é fiel, mas ele é fiel porque tu deste tudo isso para ele. Porque na cabeça de Satanás, a nossa fidelidade está atrelada àquilo que a gente tem. Porque Satanás é interesseiro, Satanás é corruptível, Satanás acha que nós temos a mesma cabeça do que ele. Então toda vez que ele vê Deus abençoando alguém, ele quer aquela bênção para ele, só que não tem para ele, é para nós, filhos. Então, quando Deus traz à tona Jó, Deus está provocando Satanás. Loucura pensar isso, mas é a Bíblia que está dizendo, não sou eu. Deus está dizendo: olha aqui. Aí Satanás diz: pois é, mas olha o que você fez por ele. Se você me deixar tocar nas coisas dele, eu duvido que ele permanece fiel. Aí Deus disse: ah, é? Você duvida? Você tem certeza que você quer entrar nessa briga? Pode tocar nele, nas coisas dele, pode tocar.
E a Bíblia diz que Satanás faz isso. Satanás toca nos bens de Jó. Jó perde absolutamente tudo, menos a fidelidade. Satanás toca na riqueza, ele perde toda a riqueza, menos aquilo que verdadeiramente vale: caráter, fidelidade. A questão é, olha aqui, Satanás vai de novo e ele não está contente, porque a primeira etapa venceu. Parece que eu vejo que quando ele chega é a cena assim: Deus disse, e aí? Blasfemou contra? Pecou? Desviou? Aí Satanás, me deixa tocar agora na família, os filhos. Ah, irmão, para quem é pai? Quando eu li isso, eu fiquei com muito medo. Falei, Deus, não vem testar aqui não, por favor, porque eu estava entendendo errado um negócio. Você nunca mais viu na Bíblia Deus repetir isso. Mas calma, que você já vai entender o negócio. Deus deixa Satanás tocar nos filhos, e todos os filhos de Jó morrem. Perde os bens, os patrimônios, os filhos, e perde o apoio da esposa. A esposa diz, olha, você é um doente, você é louco, porque além disso, não obstante, Satanás perdeu os filhos, mas não perdeu a fidelidade com o seu pai. Não tem. Satanás chega e diz, agora me deixa eu tocar nele. Aí Deus diz, toca, mas não pode matar. Toca no corpo. As feridas, a Bíblia vai dizer que são tão profundas que Jó coça com um caco de telha. Por que isso, Deus? Por que isso? Por que isso? Por que o Senhor coloca de maneira intencional alguém injusto como Jó em uma tempestade tão avassaladora como essa? A mulher de Jó abandona ele e diz, olha, amaldiçoa esse teu Deus e morre. Ela está dizendo, você está um lixo, você perdeu tudo, agora vai, morre de uma vez por todas. Aí Jó chama ela de louca. E a Bíblia diz que mesmo aqui, Jó não pecou contra o Senhor. Sabe, aleluia porque não é você. Aleluia porque não é a gente. Aleluia porque não é os meus filhos, não é o que eu tenho, não é a minha esposa. E a minha pergunta que ecoou no meu coração durante dias foi, Deus, por quê? Você sabe dos amigos, você sabe da história, mas até o final Deus não perdeu a fidelidade de Jó. Por quê? Porque Jó, porque Deus provocar Satanás em relação a Jó. Há um problema gigante. Satanás odeia gente. Sabia disso? Nós somos extremamente odiados. Então, até talvez esse momento, Deus deve ter ouvido muito de Satanás como: por que esse povo nojento? Por que esse povo que te desonra? Por que esse povo? Por que? Por quê? Aí Jó apresenta-se na história. Jó chega na história. E aí, querido, sabe qual é o porquê? Quem responde é Deus. Porque sempre haverá pessoas como Jó. Vale a pena por esse povo
Deus usou Jó para construir uma história de defesa sobre nós. Jamais Satanás vai poder tocar em nós com a desculpa contra a nossa fidelidade, porque uma vez Deus já provou para ele: sempre haverá os fiéis, sempre haverá os que não me abandonam, sempre haverá os que não me esquecem, sempre. E é por isso que vai chegar uma hora da história que eu vou enviar o meu filho, e ele vai morrer por esse povo. Terá os infiéis, mas eu sempre terei os meus Jós.